Bem-vindos ao canal AMH Relax, o seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Hoje vamos orar o Salmo 133, o salmo que nos mostra como é importante a união entre nós irmãos. É um salmo que nos envolve com a bênção da cura pelo Espírito Santo. Ele é muito indicado para a melhora ou até a cura nos olhos, vísceras e os órgãos vitais, mas é bom para todos os tipos de doenças. Ore-o com muita fé, que Deus Todo-Poderoso irá atender o seu pedido. Mas antes de começarmos a oração, convido vocês a se inscrever no canal, a curtirem e a compartilharem os nossos vídeos com o maior número de pessoas, para que a palavra de Deus chegue aos ouvidos e ao coração das pessoas que estão precisando. Convido vocês também a deixarem os seus pedidos de orações nos comentários abaixo, pois todos os dias oramos por vocês e intencionamos os vossos pedidos a Deus Pai Todo-Poderoso, para que Jesus Cristo intervenha em nossas vidas. Deixe esta oração tocando enquanto você dorme, pois irá potencializar ainda mais a sua oração. A tela ficará escura para que você possa descansar ou até dormir melhor. Salmo 133, Canção de Davi, aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133, Canção de Davi, aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133, Canção de Davi, aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião, pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133, Canção de Davi, aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce
pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.
Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce
pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.
Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce
pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.
Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce
pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.
Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce
pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.
Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce
pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Araão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.
Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre. Salmo 133. Canção de Davi. Aos peregrinos. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido, como se todos fossem irmãos. É como um azeite perfumado sobre a cabeça de Arão, que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do monte Hermon, que cai sobre o monte de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá a sua bênção, a vida para sempre.